Nós vamos falar sobre aneurisma da aorta. Aneurisma é uma dilatação por enfraquecimento de uma parte, de um segmento dessa artéria, no caso a aorta. Posso dizer que é principal no nosso organismo, que é quando se divide para as duas pernas? Pode ser dito. Se nós detectarmos o aneurisma precocemente, antes dele romper, a chance de tratamento com sucesso é extremamente alta. Viva Bem, nesta segunda, 5:30 da tarde.